A lenda da caipora. Esta lenda surgiu nas primeiras civilizações indígenas. Depois de um tempo, passou a ser presente na cultura de lugares que ficavam nos arredores das florestas, nas regiões norte e nordeste do Brasil. Ainda hoje, a lenda é bastante viva em alguns desses lugares. Geralmente a caipora aparece na mata em cima de um porco com uma lança bastante afiada nas mãos. Para atrair as pessoas, ela produz alguns barulhos, como gritos e uivos, na tentativa de confundir eles. Ela é bastante violenta com suas vítimas e ataca também os cães de caça que acompanham os caçadores. Por vezes, ela também mata os caçadores. Apesar de ser bastante violenta, a lenda também conta que ela gosta de receber algumas oferendas e, em troca, ela permite que os caçadores possam caçar na mata, mas de um jeito que não maltrate os animais. Caso contrário, ela desconsidera os presentes e ataca os caçadores. Conta-se que a personagem tem o maior e melhor desempenho nos seus ataques nos dias de feriado e dias santos, o que não exclui os seus ataques nos outros dias da semana. Gostou do vídeo? Quer assistir mais vídeos como este? Então ative o sininho, inscreva-se no canal e, se possível, compartilhe com seus amigos. E visite nosso site www.filosofiazen.com.br. Um grande abraço e até o próximo vídeo.